Oi, gente! Tudo bem? No vídeo de hoje a gente vai fazer uma coisa bem época 2019, 2016. Em 2016 não, gente. 2016 eu tinha 5 anos. Acho tudo bem, né? A gente sabia das coisas. Tá, gente, a gente resumiu. Uma coisa bem 2019. Bem? 2019. Tá bom, slime. Ó, Slime. a gente também vai mostrar uma rotina que a gente faz pra começar a gravar. Mesmo que esse sendo o primeiro vídeo, a gente já gravava vídeo, sim, e não postava. Ó, primeiramente, a mesa é suja, né? E mesmo que não for suja, é sempre bom limpar a mesa pra evitar qualquer tipo de sujeira, né? E lembrando que aqui no canal também vai ter negócio de maquiagem, porque todo mundo ama maquiagem. Não sei a graça da maquiagem, mas todo mundo ama. E vai ter comédia. Papel higiênico. A gente usa álcool, aí a gente passa em toda a bancada. Já passamos. A gente passa mais ou menos na parte que a gente usa, porque tem parte que a gente coloca coisa de iluminação, roteiro. E a gente pega o nosso roteiro. papelzinho especial. Higiênico e passa. Que caiu um pouco de glitter no nosso vídeo anterior. Que a gente não posta aqui, a gente posta lá no nosso Instagram. E o nosso YouTube. Não, YouTube não. TikTok. Mas a gente não vai falar como você na nossa conta de TikTok, porque isso vai ser pra depois. Ó, gente, o álcool, que eu acho que ela já passou, né? Passar só mais uma vez, porque só tem um pouco de glitter. É, porque a gente... Lembra, nós estamos em pandemia, então sempre quando fizemos alguma coisa, temos que passar A álcool. gente passa álcool. Tanto que quando a gente não tá gravando, a gente fica de máscara. Mas pra gente gravar, A gente tira. Mentira. Por isso que a gente mantém uma certa distância. Ó, a gente vai começar apresentando as slimes. Essa roxa aqui, ó. A gente vai mostrar o clique dela. Ó, pega aqui e grava. Vou gravar. Ó, esse é o clique dela, ó. Ela clica muito ruim, mas tudo bem. Agora, o clique da vermelha. A vermelha é super boa, mas o clique não é tão bom. O clique da vermelha é, tipo, super bom. Mas, assim, não é um dos melhores. Não é? E a gente vai mostrar a nossa slime favorita por último. Mas vamos mostrar essa daí, depois dessa aqui. Ó, a gente vai mostrar essa daqui. Essa aqui é a nossa pior slime. Ó, esse é o clique dela. Mas o clique é melhor do que o da roxa, né? Não, a gente vai mostrar o clique da roxa de novo, dessa daqui, ó. Porque a gente clicou mal. Ela clica bem, mas assim, não é uau. E no vídeo que vem a gente vai falar, tipo, do que a gente gosta, que a gente não gosta. É, porque pra gente... E agora a minha Peraí, slime... gente. Ó, a gente... Tá vendo essa slime aqui? Ela tem muito glitter. Então, assim que a gente terminar de passar ela, a gente passa álcool de novo. E manter a distância. Pra gente poder. Ai, meu Deus. Eu vou jogar agora no meu cu. Ó. E essa daqui que não é bem slime, é geleleca. Mas É que meleca, gente. A moeba. Ó, essa daqui é o pote dela. Com uma tampinha. Então, ela dá aquele leque. E, gente, olha só e como aqui ela meleca. brilha no sol. Alice, olha só como ela brilha. Não dá pra ver nada. Ela fica laranja, vocês têm que ver. Ó, a gente vai pegar Vou nossa colocar a cara- câmera aqui. Ó, Olha, vocês estão vendo a luz ali em cima? Ela fica, tipo... ela fica bem laranja. Bolha por cima do computador. Melhor não, né, gente? Ó. E lembrando, nós temos que fazer nossas bolhas. É, mas a gente vai fazer depois. O seguinte. Agora, o clique dessa slime. Da Eu posso Quimeleca. Mas, ó, A ela não moeba. clica nada. Nem dá pra ouvir. Mas é porque não dá pra ouvir porque não clica. Não é porque não dá pra ouvir por causa do microfone. Agora, a nossa melhor slime que tá num potinho super fofo. A gente não vai revelar a cor dela, que vocês já viram. Então, a gente vai revelar. É lilás. E esse é o potinho super fofo dela. Ó, a gente vai guardar aí um pouquinho. Eu nunca tô fazendo bolha. Gente, eu sou horrível fazendo bolha. Eu nunca vi. Mas ela não faz bolha. Guarda, menina. Vou tentar não fazer bolha. Aquela é geleleca, né? Ó, essa daqui ela tá meio um pouco grudenta. E a gente vai mostrar. A gente vai mostrar. Vai fazer um vídeo só arrumando as Não, slimes. eu sou legal, ela é chata, porque eu faço as coisas que... Não, ela fica brincando enquanto eu gravo.
Tá, gente, aqui, ó. Olha Essa como ela fica bonita. E agora na hora que estica. Essa daqui, ó. Essa daqui é muito Ela boa. estica bastante. Ah! Volta antes que caia. Ó, A gente vai aí esticar de novo, só mais uma vez. E a gente não vai, ó. Ela estica bastante. Caiu tudo no chão. Gente. Ó, mas não sujou. Tem um cabelo. Ai, que nojo, gente. Tá bom, né, vida? Ó, estamos desgrudando. Enquanto a gente vai mostrar os guarda-mão. O clique dela, a gente não fez. Fizemos sim. Fez? Fez sim. É o segundo melhor clique, porque a vermelha faz o melhor. E uma tática. Ó, tá ótimo. Não precisa mais mostrar tática de nada. Aí a gente vai mostrar quanto a vermelha estica. De novo, de novo, de novo. Vem, né? Vai. Aqui, ó. Ela estica horrivelmente horrível. Aqui, ó. Ela estica mal. A roxa estica, tipo, demais, demais. Mas, assim, tipo, vocês vão ficar chocadas, meninas. Olha isso. Olha isso. Ó, vamos tentar dar uma segunda chance pra roxa. Ela não estica nada, tipo, ela não pior. E a outra é pior ainda. Não, a outra é melhor, vai. Ó, entendeu? E não, ela estica mais, foi a gente que puxou muito. Uhum. Vai. Faz isso, pega com. Aqui, ó. Com cuidado, bem na ponta. Tá bom, vai, vamos. Ó, ela estica bastante. Voa pedrinha, gente. Ela tem... Não, voa é só pedrinha. Tá tudo ótimo, né? Ela tem muita pedrinha. Ó, tem pedrinha dentro aqui. Eu não sei lá se dá pra ver. Aqui, ó, tá vendo? Ai, gente, tem que esticar a geleleca. É, mas a geleleca estica infinitamente. Então, a gente vai tentar esticar o máximo que der. Vai, ó, aqui. Vai. Não, vai, de novo. Você não pode... É, a gente esticou muito forte. Tá, deixa eu arrumar aqui. Que, tipo, pra esticar, né? Tem que... Ó, vai esticando assim, ó. Vai. Ó, tá vendo? Ela, tipo, ela super... Boa! Caiu toda no chão. A gente é muito atrapalhada, juro. Ela consegue grudar no meu cabelo. Você não vai cair de novo. Ai, meu Deus, o que você tá fazendo? Ó, gente. A gente tá, a gente guardou toda ela agora. Ó, a gente não falou nosso nome. Eu sou a Alice. Eu sou a Clara. Mas ela me chama de Alice e eu chamo ela de Clara. Mentira, eu chamo ela de Zangari, porque assim... Por quê? Eu estou aqui. Zangari volta. E, gente, a gente tem... Não é um slime, mas assim, é um fidget toy. Filha de Tony. A gente também vai gravar um vídeo sobre fidget toy. É uma... Ai, meu Deus. Para. Ela tá grudando na minha cara. Ó, é aqui. É uma maçareia. Azulzinho. Tá tudo ótimo, tem uma forma de cavalo. Tomar no banheiro, tá? Ó. Agora, a gente vai mostrar nosso kit de fazer slime. Primeiramente, materiais Papel básicos. higiênico, tá aí? Tá, aqui. É porque, tipo, eu vou precisar limpar um negócio desse. Materiais básicos. Cola. Deixa eu pôr. Espumas barbear que não está aqui no momento. A gente não está achando que a gente é cega. Tem esse pano aqui, ó. Que a gente usa pra limpar tudo. Qualquer tipo de slime. Tem os slimes que estragaram e a gente joga no lixo. Então por isso que tem cores ali que não tem slime. Tinta, tipo, muito... Liz, achei a espuma, tá lá no banheiro. Ah, tá. A espuma. Liz, calma, deixa eu ver. Deixa eu vingar. Ai, meu. Que é isso? Espuma. Não, para. Que tem na sua. Vou te matar. Sério, para. Olha isso, gente. Tem no meu nariz. Sério, vai, agora. Sai daqui. Sai daqui, vai embora. Me dá papel. Me dá papel. Sai, vai embora. Sai. Sério, Clara, para. Sério, para. Não vou jogar em você. Ai, gente, olha isso. Mas foi muito legal, né? Pega o papel, vai. Ah, eu vou te bater.
Joga isso no lixo agora. Aqui. Sai, vai embora, vai embora, vai embora. Sai, vaza. Vai. Tem no seu cabelo. Ai, eu sei que tem no meu cabelo. Onde é que tem? Não, eu tô vendo. Saiu. Mas é uma pintura muito boa, né? Sai, vai embora. 10 minutos de vídeo. Vai. Uma colher velha pra gente misturar. Outra colher velha. Tem um monte de pincel que a gente às vezes usa isso. Tipo, no meio cara. Ai, gente do céu. Ativador. E é isso, gente. Vamos esticar a nossa melhor slime de novo. Foi esse o vídeo. Tchau. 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 Desculpa pelas espumas de barbear na cara.